Vamos lá então, rapaziada. Vamos dar início à nossa live. Como fazer live? É um prazer imenso ter você aqui assistindo, ter você aqui mais esta noite. Hoje aqui nos Estados Unidos, a gente adiantou aí os horários aqui. Aqui são 9 horas e 2 minutos. Eu espero que aí no Brasil, na grande parte, seja as 10 horas, que é o horário que a gente sempre começa aí no horário de Brasília, tá? Já tô vendo que tem alguns comentários, a galera tá chegando. E hoje, gente, eu tava aqui, cheguei do trabalho, né? Enfim, eu recebi uma cotação para fazer um trabalho durante a tarde. Eu comecei a responder pelo celular, blau, e aí eu cheguei em casa, a pessoa falou assim: não, eu quero fazer. Eu falei: então beleza, deixa eu já começar a trabalhar, né? Sentei aqui na minha mesa, né? Porque eu gosto, me empolgo aí. E aí acabou que eu me empolguei demais e saiu algo muito, mas muito irado. Algo que eu não sabia que eu iria conseguir fazer. E eu vou mostrar pra vocês. Eu acho que isso vai ser o que a gente chama aqui nos Estados Unidos um game changer, né? Enfim, vai trocar o jogo, vai dar um upgrade, vai ser muito, muito maneiro isso daqui. Eu acho que vocês vão se amarrar dessa forma aqui que eu tô fazendo, que eu consegui criar. Foi pura sorte, vamos dizer assim. Eu vindo pra cá dirigindo, já pensando no que eu poderia fazer, eu falei: cara, mas se eu tentar fazer isso aqui, será que consigo? Cheguei aqui, gente, realmente fui comer primeiro, que eu tava morrendo de fome, né? Enfim, comi, sentei aqui, consegui fazer e já preparei aqui pra mostrar pra vocês. Então espero que a galera comece a chegar. Temos já 10 pessoas online. Vem chegando, porque a novidade é boa. E também teve atualização na plataforma do StreamYard, tá? Não é uma atualização gigante, principalmente uma atualização somente para o plano profissional, né? Então a grande maioria aí no Brasil não vai se beneficiar com essa atualização, tá? Mas também teve atualização aqui na plataforma do StreamYard, que é a plataforma que eu estou usando aqui. Então daqui a pouquinho eu também digo qual foi essa atualização que está acontecendo esta semana. Ela não está indo, já fui ver aqui na setagem, ela não foi habilitada ainda, mas durante essa semana ela vai estar habilitada para todos que têm o plano profissional, infelizmente, né? Mas é uma atualização interessante. Também não acho que seja para todo mundo, mas tem o seu valor, principalmente para a galera mais profissional. Eu acho que para a galera comum aí e tal, não vai querer essa opção, não sabe, não vai ser uma opção que vai fazer você trocar de ideia e pagar um pouco mais para vir para a versão profissional, mas é uma novidade interessante. Deixa eu começar a ler os comentários, tá? Porque os comentários estão chegando e, como eu falei, cara, eu tô muito, mas muito empolgado para mostrar para vocês essa novidade. Essa novidade vai ser fantástica, vai ser muito legal. Eu já imagino coisas que eu vou poder criar, coisas além da conta, tá? Então é muito legal você ver o que eu vou te mostrar e o que você vai poder fazer. Logicamente, você vai ter que ter um certo conhecimento para poder fazer, né? Eu acho que no início só eu vou fazer, só eu vou ter, vai ser exclusividade Pepe Figueroa, mas não adianta nada só eu ter. Eu vou fazer para todos aí que quiserem, vou tentar ajudar ao máximo, porque a graça é realmente todo mundo ter essa opção, ter essa coisa que eu vou mostrar pra vocês, né, que vocês vão curtir muito. Deixa eu ver aqui os comentários, a galera chegando aí, Rádio Web Cidadania, PTN dando boa noite, um prazer aí ter você aqui, obrigado desde já aí pelo seu comentário, desde já coloca aí, dá o seu like, se inscreve no canal se você não tá inscrito ainda, é coisa que eu não peço muito, mas mesmo assim faz aí, porque acaba ajudando. Grande Daniel Negrini, e aí Daniel, beleza? Que bom aí, boa noite professor, obrigado aí, hoje aí realmente como professor, porque tem novidade, uma novidade muito legal. Não tem ninguém fazendo isso aqui que eu vou mostrar pra vocês dentro do StreamYard, até mesmo porque não dá pra fazer, ou melhor, não dava pra fazer, né? Existem várias limitações, mas eu consegui, né, dar o meu jeitinho aqui e conseguir fazer o que eu tô fazendo, fazer o que eu vou mostrar pra vocês, né? Então aí, Daniel, fica ligado que vai ser muito legal. Não vou fazer muito
muito, né, demorar lá pro final da live não, tá? Eu já vou estar mostrando, só tô esperando um pouquinho, a galera tá chegando. Geralmente a gente tem umas 20 pessoas, né? Enfim, a galera chegando um pouquinho mais, aí já temos 11, 12 pessoas. Eu já vou falar e mostrar essa novidade. Grande Hamilton Júnior, e aí Hamilton, como é que tá Maceió? Como é que tá a galera aí, teu irmão? Tá tudo certinho? Boa noite, Pepe. Um abraço aí pra toda a família, tá? Deixa eu ver aqui, canal conversando com Keila Braz. Boa noite, Pepe. Boa noite, Keila. Prazerzaço te ter aqui, ó. Isso aqui você vai gostar, Keila. É muito legal. É muito legal o que eu vou te mostrar, tá? E tem outras coisas também que eu quero mostrar hoje, porque eu consegui fazer a contagem regressiva de uma outra forma, né? Você também deve estar escutando. Deixa eu ver aqui se eu tô fazendo o share screen. Tô fazendo share screen da música, né? Então você deve estar aí escutando o backgroundzinho, tá? Eu vou gravar esse vídeo mostrando, já mostrei isso aqui pra vocês, né? Mas eu coloquei na minha lojinha do How To Go Live e eu fiz um vídeo, tá? Em inglês ainda primeiro, mas eu vou fazer em português pra você aprender como você ter esse somzinho de background. O meu tá bem baixinho, que eu não quero muito que incomode muito, tá? Mas você também vai poder ter esse som, qualquer música de fundo, de background, à medida que você está fazendo a sua live, tá? Não é perfeito, eu digo no vídeo que não é uma forma que vai ser para todo mundo, mas é uma forma gratuita, é uma forma simples, que você vai poder ter aí um som de background, uma música de background rolando enquanto você está fazendo a sua live, tá? Lilia Trajano, como é que você tá, querido filmador e fotógrafo do meu casamento? Obrigado, Lilia, um beijão. Como é que tá, filhota? Meu Deus, como o tempo passa, né? Tá crescendo, enfim, beijão aí pra você, pro marido, pra todos aí no Rio de Janeiro. Daniel Souza, fala Pepe, estamos juntos, juntos e misturados. Daniel, como sempre, obrigado aí. E o Daniel e a Keila sempre me dando aí a visualização dobrada, isso é importante, obrigado. Rezac Fotografia, boa noite pessoal. E aí, Rezac, você vai gostar disso aqui, Rezac, você que gosta aí de fazer os seus gráficos, essa coisa toda, você vai curtir essa brincadeira aqui. Rádio Web Cidadania PTN botou pra gente: me diz, posso fazer duas lives ao mesmo tempo com a mesma conta paga, sendo uma em cada computador? Pode sim, você consegue fazer duas lives ao mesmo tempo, tá? Daniel Negrini, usei a minha live hoje, a contagem regressiva que você disponibilizou grátis. Que legal, obrigado Daniel, legal aí. Você, a galera tá baixando aí o conteúdo da minha página, né? Deixa eu até colocar aqui o bannerzinho rolando aí pra galera, onde você pode baixar aí alguns overlays, contagem regressivas, várias coisas interessantes para usar no OBS, em vários softwares e, é claro, também aqui no StreamYard, tá? Então é bem legal isso aqui. Deixa eu voltar lá nos comentários. Rádio Web Cidadania PTN botou aqui: me diz, posso fazer live? Sim, já falei que sim, você pode sim usar a fazer duas lives na mesma conta. Então você pode abrir um segundo browser e fazer a live para um outro local. Logicamente, se você estiver no mesmo local, cuidado com a sua banda de internet, mas você pode dar a sua conta para uma segunda pessoa e essa pessoa fazer a live na sua conta. Agora, toma cuidado, eu coloquei até lá, quem me segue lá no Livestream Brasil, é o meu grupo dentro do Facebook, é um grupo fechado, né? Essa pergunta veio à tona lá, eu tenho visto muitas pessoas querendo dividir a conta do StreamYard, tá? Eu entendo, não sou contra, gente, tá? Mas o StreamYard, a forma com que ele foi desenvolvido, foi para ele ser pessoal. Então, o que acontece com isso? Quando você dá a sua senha, ou melhor, não é a senha, mas quando a pessoa entra, né, com o seu e-mail e você passa para ela aquele código de 6 números, a partir desse momento ela tem acesso por aquele computador à sua conta 100%. Tá? Então, se ela não se deslogar, amanhã ela vai abrir o computador, ela vai abrir o browser e ela vai continuar logada na sua conta. Então, ela vai poder usar o StreamYard quando ela quiser, ela vai poder deletar a sua conta, ela pode fazer o que ela quiser, porque na verdade ela está entrando como você, ela está entrando com o mesmo poder administrativo seu. Tá? Então tomem cuidado na hora de passar o seu e-mail, passar o código de 6 números
né? Para que essa pessoa, tem que ser uma pessoa de confiança, para que você realmente passe essa senha, passe o código, passe o e-mail, tá? Porque você pode ter problemas aí no futuro. Deixa eu ver aqui, boa noite, professor. Já por aqui, grande Ed Flash, grande Ed Juntos e Misturados, grande Eliel Nunes. E aí, Eliel, tudo bom? Boa noite. Estou aqui em Limeira, São Paulo, acompanhando. Gostaria de saber se a plataforma terá pelo menos o Instagram. Eliel, não vai ter Instagram por enquanto, tá? O problema não é a plataforma em si, eu sempre explico aqui, mas é porque o Instagram, o API deles, o software, ele não é aberto para software de terceiros fazer live lá, tá? Então o Instagram, né, que é o Facebook, só quer que você faça a sua live pelo seu celular. É a forma com que eles têm, mesmo que você consiga fazer pelo OBS, vMix e pelo outros softwares que existem por aí, que estão até fazendo, você está indo contra as regras do Instagram. Você, quando faz a sua conta, você assina, você aceita as regras do Instagram. E você fazendo live aí pelo OBS, vMix ou por onde seja, que não seja o seu celular, você está aí indo contra as regras que você assinou, que você aceitou. Então tome cuidado, que você, o seu cliente, a pessoa que estiver ali com a sua conta, pode ter ser banido, até deletado. Então tome cuidado na hora de usar software de terceiros para fazer live pelo Instagram. Fabiano Fará, o novo sistema de compartilhamento de vídeo é só para contas pagas? Eu acredito que não, acho que está habilitado para todo mundo, tá? Eu aqui, como só tenho a conta paga, eu não sei. Se alguém aqui tiver agora aqui dentro aí junto comigo aqui e tiver a conta gratuita e puder fazer aí, dar uma olhadinha, ou já souber, coloca aqui pra mim, porque eu não tenho essa informação, infelizmente. Eu nunca parei pra ir lá e tentar fazer aí uma conta gratuita, que eu até tenho conta gratuita, mas eu nunca vi, tá? Então vamos ver. Enfim, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Primeiro deixa eu falar pra vocês a nova atualização que aconteceu ontem, né? Aconteceu, que eu digo, ela foi anunciada pelo Gage, pelo Dan, na live que eles fazem aí todo domingo à noite, aqui não, né, eles moram no Canadá, mas eles fazem pra cá, né, totalmente em inglês, e eles anunciaram uma nova atualização, uma novidade, tá, somente para o plano profissional, tá? Então não é pra todo mundo, mas você vai ver também que essa função nova também não é pra todo mundo, não é uma coisa que todo mundo vai querer. Mas deixa eu falar pra vocês, no plano profissional agora você vai poder gravar, né, você já podia gravar o seu vídeo, né, até no básico você pode, e no profissional você grava lá em Full HD, mas agora a gravação de áudio, ela é feita no que é chamado aqui nos Estados Unidos, no ISO. O que que é ISO, tá? Cada canal de áudio, quer dizer, o seu canal de áudio, o canal do seu convidado, o canal do vídeo que você for tocar, todos eles vêm separados, tá? Então agora no plano profissional, principalmente pra galera que usa, né, o StreamYard pra fazer a sua live e gravar podcast, tá? Agora vai poder também fazer o download, né? Então ele faz o download do áudio, e esse áudio vai estar em pistas. Então você pode aí mixar ele, você vai ter o maior controle na pós, né, na edição, de como editar, como cortar, porque ele não vem mais simplesmente numa única tira de áudio, onde quando você toca um vídeo, ou toca um áudio, ou toca, a pessoa fala em cima, tá tudo já trepado, você não consegue separar. Então, na verdade, agora no plano profissional, vamos dizer que você tem 4 convidados, você vai ter 4 diferentes áudios. Quando você baixar, ele vai estar no arquivo zipado, tá? E aí quando você abrir, você vai ver que vai ter 4 áudios diferentes com o nome, tá? Até mesmo do seu convidado, né? Que ele vai colocar ali. No caso, eu tô aqui com o Pepe Figueroa, eu vou ter um áudio Pepe Figueroa, e aí se eu tivesse um convidado, estaria com o nome que ele colocou na plataforma, tá? Quando ele entrou, e aí você pode aí mixar e fazer o que você quiser com esse áudio. As pistas vão estar separadas, e em breve
espero eu que essa função também venha para o vídeo, tá? Que isso vai ser um grande lance aí, a gente poder ter essa gravação ISO, né, no vídeo, porque a gente vai poder depois fazer o download de todos os vídeos separados, né, em resolução máxima, e fazer uma outra edição, não só a edição que você fez ao vivo, mas uma outra edição qualquer, mexendo, fazendo o que quiser. Então isso é bem legal, se você parar pra pensar, tá começando pelo áudio, mas eu acredito que no futuro próximo, tá, a gente vai ver também essa função, gravando logicamente no plano profissional, no plano mais caro, né, vai chegar essas opções primeiro, é lógico, tá, pra depois ir aí para as versões mais baratas. Rádio Web Cidadania botou um novo sistema, tem compartilhamento de vídeo, pode ser feito por pras contas gratuitas, já falei aqui, pensei que era uma pergunta nova, mas é a mesma, um novo sistema, né, ou melhor, ele tá respondendo, um novo sistema de compartilhamento de vídeo pode ser feito por contas gratuitas e pagas. Ah, o Rádio Web Cidadania, ele tá aqui afirmando, né, que dá pra fazer tanto nos planos pagos e no, nas contas gratuitas também. Rádio Web Cidadania, obrigado! Obrigado pelo carinho, obrigado aí por ver pra mim e poder responder isso aí e ajudando aí a nossa comunidade, tá? Então vamos lá, deixa eu mostrar pra vocês algo que eu criei aqui hoje, que, cara, eu tô realmente muito empolgado no que pode se tornar isso aqui, no que mais a gente vai poder criar, no que mais isso vai me dar de criatividade, de potencial de criar mais coisas ainda, tá? Deixa eu ver, RD TV Floripa, sul da ilha, dando boa noite aí pra gente, obrigado pela presença, RD TV Floripa, juntos misturados, mas deixa eu mostrar pra vocês o que que eu quero, o que que eu criei, tá, para um cliente meu aqui nos Estados Unidos, né, você já viu aí, quem viu a minha live da semana passada, né, ou durante a semana, sei lá, fim de semana, eu já comecei a mostrar alguns backgrounds, mas o que eu quero para mostrar para vocês é algo ainda mais interessante do que um background, porque não deixa de ser um background, mas de uma forma diferente. Gente, apresento a vocês uma forma diferente de você ter background, mas não é background, ele é um overlay. Saca isso! Olha que fantástico, gente! Eu tô muito empolgado com isso aqui. Isso aqui já me dá coceira, gente. Me dá coceira na cabeça, no cérebro, né? Me dá coceira do que eu posso criar com isso aqui. Olha que fantástico, gente! Eu consigo fazer um frame animado, tá? Você vê que ele não trava, ele não tem emenda, tá? E eu consigo, até mesmo de repente tendo duas pessoas, até três pessoas ou até quantas pessoas quiser, eu posso criar templates específicos para esse número de pessoa. E o mais interessante, a gente continua tendo aí os nossos comentários, o nosso tudo em cima. Então isso aqui traz, sabe, uma opção de embelezamento, vamos dizer assim, da nossa live, que é algo que eu nunca vi aqui dentro do StreamYard, gente, tá? Então é lógico que, como eu falei, isso aqui não é uma criação que eu trouxe do nada, isso aqui, a gente cria isso aqui em outros softwares, né, em Aten, né, não na Aten Mini, mas em outras Atens maiores, em vMix, em outros softwares, a gente consegue fazer isso aqui de certo modo facilmente, mas não era possível, vamos dizer assim, né, eu não tinha conseguido chegar, né, tudo isso é uma questão de estudo, é uma questão, né, de você ir tentando, errando, até conseguir. E aí, depois que eu consegui fazer os backgrounds, né, eu pensei, se eu consigo fazer o background, gente, eu consigo fazer um overlay animado, né, logicamente, não é o overlay que tá se mexendo, né, mas é o fundo do overlay, vamos dizer assim, e eu acho que isso aqui é muito, muito legal. Deixa eu ver aqui o André Augusto, Kanashiro, boa noite, Pepe, boa noite, André, que bom tá te recebendo aí, hoje aí eu trazendo novidades, que esse overlay animado, vamos dizer assim, que eu tô criando, isso aí eu acabei de criar agora para um cliente, né, como eu falei, eu não tava, não era uma coisa que estava nos meus planos, né, mas aí
eu comecei a criar, ele tinha uma certa necessidade, e eu falei, já que eu criei o background, eu acho que eu consigo criar um overlay animado, e eu consegui. E eu gostaria muito, eu sei que às vezes é difícil pra você, a pessoa que não tem, vamos dizer assim, o mesmo conhecimento que eu tenho, e a mesma, até mesmo a experiência de fazer live com outros softwares e outros hardwares, né? Isso aqui é uma coisa, de certo modo, fácil de fazer em outros lugares, mas era praticamente impossível de ser feito aqui dentro do StreamYard, tá? Então eu tô muito empolgado em poder mostrar isso pra vocês. Eu vou poder fazer isso aqui com quantas câmeras vocês quiserem, tá? Então vamos ver que você tenha 4 pessoas na tela. Eu vou conseguir fazer para 4 pessoas, eu vou conseguir fazer para 3 pessoas, eu vou conseguir fazer pro número de pessoas que você quiser. É lógico, nada é perfeito, tá? Por quê? Como isso aqui é um overlay, se você agora trocar a minha tela para 2, eu tenho que desabilitar o overlay e trocar, tá? Porque na verdade, se eu trocar automaticamente para 2, esse overlay ele vai continuar cobrindo essas 2 pessoas, ou 3 ou 4. Então, cada overlay vai ser para um grupo de pessoas, tá? Vai ser para uma das cenas do StreamYard, um desses presets, tá? Então, vale dizer, como eu sempre digo, nada é perfeito, tá? Mas é uma forma muito interessante de você poder fazer a live e você ter esse overlay, tá? E aí eu acho interessante aqui no caso dos comentários, vou até trocar aqui a cor para vocês verem, que aí a cor eu acho que deveria ser um azul, deixa eu botar aqui um azul, não um azul piscina, um azul de repente escuro, ou de repente um azul clarinho, daquele que tá ali, deixa eu ver aqui, não, aí ficou mais ou menos por aqui, que tá verde, deixa eu puxar um pouco para cá, apesar que o verde ali também tá bonito, deixa eu ver alguma coisa por aqui. Isso aqui eu acho que é uma esmeralda. Aí deixa eu botar aqui o comentário, tá vendo? Aí você começa a fazer o brand, né? Enfim, fazer a marca com a marca das suas cores, tá? Eu acho, tô achando muito interessante essa forma do que a gente pode fazer de trazer overlays animados e fazer essa customização, tá? Um pouco mais adentro. Espero aí que vocês estejam gostando, né? Que vocês realmente fiquem empolgados como eu estou empolgado, tá? Porque eu não tô vendo nenhum comentário assim, tipo, dizendo, oh, muito maneiro, tá? Mas eu espero que vocês realmente curtam, pois a plataforma é 10, o RDTV Floripa dizendo aí, deixa eu ver que ele botou, a plataforma poderia dar um desconto para os brasileiros, pois aqui o dólar só sobe, pois a plataforma é 10. RDTV, eu já tinha dado essa ideia, vamos dizer assim, na verdade o StreamYard agora, né, depois que ele foi vendido aí pro Hopin, que é uma empresa maior, a gente pode talvez ver aí isso acontecendo no futuro, né? Porque na verdade você tem que ter uma forma de administração do software para que ele veja que você é brasileiro, né? Geralmente isso é feito via IP, né? E aí existe o VPN. Eu não vou entrar muito adentro aí desse papo de nerd, mas existe isso, que é uma forma de você mascarar o seu IP, né? Cada país, cada local, cada computador, ele tem um IP. Seria como se fosse o seu telefone. Seria como se fosse a sua identidade da onde você está aí navegando, tá? E aí existe o VPN, que é um tipo de software que ele esconde e ele troca. Cada vez que você entra no computador, ele troca o seu IP, né? Ele mascara, né, o seu IP, e você pode até mesmo trocar de país, né, o seu IP. E aí fica difícil, né? Vamos dizer que, sei lá, no Brasil você tem aí um plano de 10 dólares, eu vou poder entrar por aqui, pelos Estados Unidos, mascarar o meu IP, pedir para que esse mascarador me dê um IP no Brasil, e eu faço uma conta, né, e pague apenas 10 dólares também. Então é complicado, empresas gigantes como Netflix, HBO e todos esses canais, eles têm um maior poder de fogo, né, então eles podem aí, mesmo aí com essa piratagem, né, vamos dizer assim, essa forma, esse jeitinho, né, enfim, eles conseguem viver bem, mas eu não sei até onde o StreamYard vai conseguir implementar algo nesse nível para que ele consiga cobrar valores diferentes por países diferentes, tá? Então, vamos ver.
né? A Keila Braz, ficou show! Grande aí, Keila, obrigado, obrigado pelo carinho, tá? Deixa eu ver, o Ed Flash, foi ficar mais empolgado quando você colocar esse overlay pra baixar. Sim, eu vou colocar, eu vou criar, enfim, eu tô pensando, eu tenho que ver aí o que vai acontecer. Eu vou fazer algo especial para vocês que estão sempre aqui, gente. Eu tenho muito que agradecer vocês, tá? Ao Ed, a Keila, RDTV. Você pode ver, gente, que a gente tem um grupinho aqui, é um grupinho pequeno, né? De 10 a 20 pessoas que sempre estão aqui, estão sempre acompanhando. Realmente aí a gente tem pelo menos uns 10 que estão sempre aqui na live, tá? A gente tá aí com 14 pessoas agora na live, então você vê que o número não vem aumentado muito, mas você sabe também que eu não ligo muito para isso, mas eu tenho com certeza, né, que agradecer e retribuir, né, esse carinho e essa disposição de estar aqui junto comigo, de me dar essa audiência, tá? Por que que eu tô te falando isso? Por que que eu tô abrindo meu coração para vocês, tá? Eu pago para ter a minha loja do Shopify, tá? E eu criando esses projetos, esses presets, eu tenho que cobrar. Eu tenho que cobrar, nem que seja uma merrequinha, mas eu tenho que cobrar. E eu entendo que o dólar, para vocês, ele é caro. Então, o que que eu devo fazer, tá? O que que eu devo fazer? Eu devo montar um grupo, tá? Eu vou montar um grupinho fechado nosso aqui, um grupinho como fazer live, de não sei aonde ainda, vocês podem me passar ideias, né? Como se fosse um Patreon, mas eu não vou precisar pagar nada. Como se fosse, de repente, um WhatsApp, um grupo do WhatsApp, do Telegram, né? Enfim, não preciso ser Telegram, porque eu não quero ter 100 pessoas, 1000 pessoas, não. Pode ser no WhatsApp. E aí eu vou passar pra vocês, só pra essa galera VIP, né? A gente pode botar aí VIP, como fazer live, como fazer live VIP, né? Não sei ainda o nome que a gente vai botar, Pepe Figueiredo, os VIPs, sei lá. Mas fazer esse grupinho para que eu possa, para vocês, enviar o arquivo zipado e vocês possam baixar e usar, tá? Para mim vai ser super legal, vai ser um prazer fazer isso junto com a galera que sempre está me acompanhando aqui. E a outra galera vai lá pro meu site e vai pagar lá, porque eu devo colocar, principalmente por ser uma novidade, por ser algo diferente, por ser algo especial, eu vou pelo menos cobrar aí uns 10 dólares pra galera poder baixar, pra poder baixar esses presets, principalmente os presets de background e de overlays, como esse aqui que eu tô usando. Porque, gente, ele é novidade, eu tô atingindo o mundo inteiro, tá? Tem gente que tem dinheiro, 10 dólares é merreca, não é nem aqui um hambúrguer aqui, não paga nem aí um Big Mac aqui nos Estados Unidos, geralmente é 12 a 14 dólares um Big Mac, né, um número 1 aí com coca e com batata. Então realmente, se eu botar ali na minha loja 10 dólares, já que eu pago 40 dólares por mês para ter a loja, né, eu vendendo 4, pelo menos já cobre aquele mês da loja, tá? Então eu vou manter o resto das coisas gratuitas, mas eu tenho que começar a cobrar alguma coisa, porque eu deixei até ali como donation, né, pra galera doar, mas a galera quando doa 1 dólar, doa 2 dólares, e aí eu tenho que ter 30 downloads, 40 downloads de 1 dólar para que eu possa pagar o mês, né, da loja, tá? Que eu pago 39 dólares por mês para ter a loja, tá? Então eu tenho que de algum lugar tirar, né? Eu nem quero ter retorno financeiro, né? O meu intuito não é virar uma loja ou só fazer isso e viver só disso, apesar que seria super legal, mas enfim, a ideia é realmente continuar a fazer e eu conseguir ter outros clientes, né? Os clientes que vão na loja, né? Eles acabam me contratando, como esse cliente que veio, né? Que eu até fiz e tô fazendo esse overlay para eles, e aí eu tô cobrando a ele. Então acaba que a loja é mais um chamariz, mas eu tenho que ganhar dinheiro. Ed Flash, faça esse grupo de 10, um grupo no WhatsApp para trocar experiência. Vamos sim, Ed, vou fazer sim,
Vamos ver qual a melhor forma. A Streamer BR VIP já tem nome. Seria Streamered. Streamered. Não sei, Streamered é estranho. Grande Piriri Repórter. Não, Piripiri, eu sempre erro Piripiri. Eu sempre falo Piriri, né? É Piripiri Repórter. Grande Piripiri Repórter, obrigado pela presença. Estamos juntos e misturados. Daniel, grupo Só os Feras do StreamYard. Gostei, só os feras. Só os feras, gostei disso. Pepe, como faz pra ter esse fundo musical e esse BG? Ah, sentiu, né, Piripiri? Piripiri, você tem que voltar mais vezes aqui. A gente tá até aqui confabulando. A gente tem aí 13 pessoas nesse momento confabulando aqui de fazer esse grupo fechado, né, no qual a gente vai liberar tudo isso aqui que eu crio somente pra esse grupo fechado, né? A gente vai ter que fazer uma regra, né? Que tipo assim, tem que estar ao vivo, tem que estar vendo a live todo final de semana. Só pode faltar uma vez ao mês, tá? A gente vai botar essa regra, nem que você assista pelo Facebook, pelo seu celular, né? Você pode estar na rua, você chega lá, oi, presente, né? E depois sai, mas a gente vai ter que ter essa regra aí pra gente manter aí a galera aqui. Ah, grupo W3 Brasil, que é o Wayne Barroso. Estou usando este período StreamYard com 4 pessoas e quando um cai e volta, o navegador trava. Isso pode ser corrigido? Estou usando este período, o StreamYard com 4 pessoas. Quando cai e volto, o navegador trava. Venio, né? Assim, não sei como é que pronuncia o seu nome. Eu tenho que entender, 4 pessoas usando o StreamYard, quando cai e eu volto, o navegador trava. Eu tenho que entender o porquê que tá travando, tá? Eu não tô entendendo se você tá fazendo uma única live com 4 convidados, né? Com você e mais 4, né? E quando você cai, quando você volta, tá travando. A questão de travar o navegador não é o StreamYard, com certeza, tá? Ele pode ser o seu computador, tá? De repente atualiza o Chrome, tá? Vê aí a tua placa de vídeo, vê a sua conexão com a internet. Agora eu não vejo problema nenhum com o StreamYard, tá? Até mesmo porque as outras 3 pessoas, elas estão dentro da live, né? Enfim, a live continua. Se você for ver a gravação, né, entrar online, você vai ver que eles estão continuando conversando, tá? Você que não tá conseguindo entrar. E aí é um problema pessoal, um problema da sua máquina, tá? Então, isso é o que eu acho, eu tô interpretando aqui a sua colocação. Me coloca mais detalhes aí para eu poder entender se é isso mesmo, tá? Você tá fazendo uma live com 4 pessoas, 3 pessoas em locais diferentes, você aqui, a live caiu e você quando voltou, no seu caso, estava travando a sua live pra você. Vamos ver isso. Sou seu fã, grande Piripiri, tamo juntos aí. Pra você ter esse fundo, né, musical, eu tenho dentro do meu site, né, deixa eu até trocar aqui, colocar pra vocês, que é esse meu site aqui, How to Go Live, tá? Você pode baixar lá, é um códigozinho, tá? Eu vou gravar um vídeo ensinando a todos em português, porque o vídeo que eu coloquei ele está em inglês, ensinando a você a como usar esse código e como você pode ter o fundo musical e até mesmo como você pode trocar esse fundo musical por qualquer música que você queira, tá? Eu vou estar gravando esse vídeo essa semana e vou estar colocando online, mas lá na lojinha, no howtogolive.com, já está disponível para download, tá? Não perca uma live, Piripiri, dizendo aí pra gente, ó, a gente vai ter que bater ponto, né? Vai fazer alguma forma aí de bater ponto aí pra ter todo mundo. Presente, professor, grande Daniel, né? Rádio, gostei desses overlays, pois deixa a ideia de ter sido feito um recorte da imagem, como na TV, é isso mesmo, a ideia é totalmente essa, né? E imagina, Rádio Web Cidadania, se você tiver 2 pessoas, eu vou poder fazer esse recorte e ter esse recorte para as 2 pessoas, né? É fantástico, tá? É muito legal, eu tenho que tentar ainda, não posso prometer que eu vou conseguir para fazer para 2 pessoas, mas eu acho que eu consigo sim, tá? Eu tenho quase certeza que eu consigo. Deixa eu ver aqui, o Piripiri, eu tava vendo no Face, vim
pra cá. Tamo juntos, tamo juntos. Na tela cheia, deixa as bordas. Na tela cheia, deixa as bordas. O rádio botando ali, na tela cheia, deixa as bordas. Deixa eu voltar aqui, Rádio Cidadania. Que gostei desses overlays. Pode deixar a ideia de ter sido feito no recorte, como na TV. Isso aí, né? Na tela cheia, deixa as bordas. É isso aí, eu botei uma bordinha bem pequenininha, tem até um sombreado, tá? Pequenininho aqui, ele tem uma listrazinha azul marinho, que é a cor do canto lá em cima. Enfim, dá pra criar muita coisa. Eu posso botar uma borda branca. O layout, por isso que eu tô falando, gente. Enfim, é infinito, vamos dizer assim. Bora assistir o professor Pepe. Boa noite, grande Luciano. Tamo juntos misturados, obrigado pela presença. Mostrando pra galera esse novo overlay. Novidades aí pra galera, tá? Grupo W3 Brasil. A queda é de um dos convidados. Eu sou o gerenciador da live. Quando eu coloco ele pra voltar, meu navegador dá uma travada e tenho que reiniciar para a pessoa... para que a pessoa apareça. Nos celulares fica normal. Estranho, ô Enio, bem estranho o que está acontecendo. Se a pessoa ela está entrando lá no computador dela, tá? Enfim, lá no, sei lá, ela está no computador dela. Ela está em outra casa, em outro computador, em outra internet, tá? Ela não tem nada a ver com o seu computador tá travando, tá? Enfim, ela tá entrando lá, ela pode cair, se ela voltar, enfim, não impede nada, não faz nada com o seu computador aqui para que trave o seu computador, tá? O seu computador tá travando por um outro motivo do Chrome, tá? Então, se fosse você, tentaria atualizar o Chrome, se você for do lado direito, aqui no Mac tem três pontinhos, e aí você pode fazer o update. Eu não sei, de repente, se você for na palavra Chrome, se tem ali preferências, eu não sei onde é que no PC faz a atualização, mas veja se você não tem nenhuma atualização, e até mesmo atualização do seu Windows, se você trabalha com Windows, tá? Tá me parecendo que é um problema de máquina. Se eu fosse também, Wênio, para eu ter certeza, e para você ter certeza, é uma forma de você fazer o que a gente chama aqui nos Estados Unidos de troubleshoot, né? De realmente tentar encontrar aonde está o problema, tenta fazer com outro computador qualquer. Entra num laptop, entra numa outra máquina, tá? Que você possa ir arrumar de algum amigo e tenta ver se vai travar também, né? Faz a mesma coisa, o mesmo procedimento, faz a pessoa cair ou sair da live, manda ela entrar novamente e vê se nesse outro computador você vai ter o problema, tá? Não era pra estar te dando esse problema. Eu não consigo ver o problema sendo do StreamYard, mas pode ser um bug também do StreamYard, tá? Enfim, eu não posso, né, dizer que não é, com certeza, porque eu não estou vendo o que está acontecendo, mas tudo me indica que é um problema da máquina, tá? Deixa eu ver aqui. Boa noite, EP! Goiânia, Goiás! Consigo mudar o fundo da live do StreamYard usando o Chroma Key? Deixa eu ver aqui, usando Chroma Key. Não, mas com essa nova forma que eu estou fazendo aqui, né? Deixa eu até tirar aqui, você está vendo aí que eu estou com um overlay animado, tá, Luiz? Deixa eu até tirar aqui o banner para você ver, eu estou com esse overlay animado. Se você ver aqui, se eu tirar o overlay, você vai ver que vai estar a minha imagem completa. Então deixa eu tirar o overlay, tá? Isso aqui é um overlay animado, tá? Você vê que ele não tem emenda, ele toca naturalmente, tá? Eu conseguiria fazer um background e você colocar como Chroma Key, tá? Esse novo background que eu tô fazendo, ele vai servir também para colocar como Chroma Key, tá? Então isso é um grande lance, é uma grande sacada, tá? Deixa eu só mostrar para vocês que para esse cliente que eu fiz, que é essa animação aqui, tá? Eu vou te mostrar rapidinho, porque a logo não é minha, é dele, tá? De uma igreja aqui nos Estados Unidos. Vou te mostrar o que eu fiz para ele, tá? Eu fiz esse aqui, né? Com a logomarca dele, né? Aqui no cantinho, né? Com a logo dele. Então ele vai ter isso aqui, né? E ele vai poder ter a logo e ele vai poder ter os comentários aqui na
parte de baixo, tá? Então essa é a ideia, você poder ter a sua logo, mas tudo isso que está acontecendo por aí, é como eu falei, te dá muita opção de criação de novidades, tá? Obrigado pela sua atenção, e seria bom sim o grupo, posso tentar participar? Lógico! O N, a ideia aqui é a gente trazer mais pessoas e fidelizar, né? E fidelizar a galera. Agora a gente já tá aí já com quase 20 pessoas, né? É uma forma da gente fidelizar, porque muitas vezes a gente tem 20, a gente tem 15, a gente tem 10, né? Enfim, então é uma forma aí de toda segunda-feira a gente fidelizar a galera e eu poder trazer para vocês, né, os fiéis, os VIPs, e ter aí todos esses overlays, né, gratuitamente, né? Enfim, é uma forma aí de eu segurar a galera aqui na live, né? Como eu falei, a gente vai ter que bater ponto aí, só vai poder perder uma live por mês. Isso vai ser engraçado se a gente conseguir realmente fazer. Deixa eu voltar aqui, deixa eu ver os comentários, né? Vai ter número de comentários, vai ter que fazer pelo menos um comentário por live, né? Enfim, vai ter que dar like, vai ter um montão de regra. Meu Deus do céu, isso não vai dar certo não, gente. Eu tô só brincando aqui, mas tô rindo, né? Aonde a gente chega nessas mídias sociais, né? Aonde a gente chega, até onde a gente vai achando, né, cara, que tudo isso que a gente tá criando aqui é normal, e não é normal, não é pra ser normal, gente. Você tem que ter o seu livre-arbítrio. Você tem que querer estar aqui. Você não pode ser comprado simplesmente porque eu vou te dar overlay, né, e você vai vir assistir, né? Eu sou totalmente contra isso. Eu acho que a coisa, ela é muito mais importante, e é um nível muito acima, que é um nível de conhecimento, é um nível, sabe, de investimento do seu tempo em você, porque tudo que eu falo aqui é bem importante para aquele que quer realmente aprender, né? A minha ideia é passar informação, tá? Não é vender nada, tá? Mas enfim, fazer o quê? Deixa eu ver aqui. This is my client, how you doing? I saw our logo, I don't understand the language, but I see you're having fun. I'm having a lot of fun, I really appreciate. I was doing some backgrounds like a week ago, and then when I start doing your work today, I say, hey, I think I can do this. And then I did, and it's so great. I'm showing this people in Brazil, because my channel is from Brazil. I'm from Brazil. I live in Florida. I live in Orlando. I work here. I'm American, but I was living in Brazil for 30, 35 years. I'm almost 50 years old. So, you know, so I did this, and I brought here. I say, hey, I need to show this to my viewers. This is so awesome. This is the first time you're gonna see. You're gonna be the first one to have animated overlay and do your live stream with StreamYard with this. So this is gonna be awesome, awesome, awesome. Look at this. You have your logo there, you're gonna have your, like, your comments, this is so great, and I can do more. I can put more stuff on the side, maybe, you know, like the handles for Instagram, Facebook, YouTube channel, all of that. So this is awesome. This is so great to see that I was able to do, and I have my mind is blowing up right now. Just to imagine what I can create, you know? It's not perfect, because it's an overlay, so maybe if you change the scene, you have two people, you need to turn off the overlay and then come back. But, oh, this is so awesome. It's great. I really appreciate. I think you gave me this, you know, like, this, like, boom, these ideas, you know, like, this was so awesome. I really appreciate that. Thank you so much. Gente, esse aqui é o meu cliente que tava aqui. Eu tava mostrando pra ele, falando que eu tava criando aqui. Nino Lins, olá, Pepe. Nino Lins e Olinda. Tô dentro desse grupo. Tamo juntos, juntos e misturados. Obrigado aí pela presença. João Adriotti, boa noite. Rio Grande do Sul acompanhando a live. Obrigado aí pela presença. Multiverso botou aqui pra gente. Gente, boa noite, Pepe. Acabei de assinar seu canal com o vídeo em inglês, mas espero o tutorial em português. Valeu pelas dicas. Pô, muito obrigado. E você tá me dando uma ótima ideia também, galera. Se puder, a galera que vai ser do grupo VIP vai ter que me curtir lá no How to Go Live também, tá? Eu tenho um grupo, eu tenho um canal, tá? 13, 14 pessoas, pequenininho lá. Então corre lá e assina também o meu canal em inglês, mesmo que você não entenda nada.
mas você vai saber que eu tô postando e que tem novidade lá no canal, tá? Grupo W3, vou tentar capturar a imagem do StreamYard pelo OBS. Você acha que vale a pena? Pois o OBS gratuito pode transmitir para as duas redes sociais. Faço isso para igreja, sem ônus. Eu acho que sim, Wênio, né? O OBS é uma grande ferramenta, tá? Então eu acredito sim que dá. Deixa eu botar aqui meu overlay, continuar com meu overlay, tá? Eu acho que vai valer bastante a pena sim. Agora, você tem que tomar cuidado que você tem que ter aí um bom computador, né? Um bom processamento para você usar o OBS, tá? Grande PP Figueiredo, João Adriotti, e aí? João, beleza? Tamo junto, Zé de Flecha, alguém traduz o homem. Awesome, I'm so excited, looking forward to it. Yeah, I'm super, super excited. I can show you different things that I'm doing too. You can go to my website. I have a website called howtogolive.com. So I have a lot of stuff there that's totally for free. So you can go there and download so I can show you stuff that I have. I have some overlays like this. Whoa, some emojis that you can use. It's kind of fun things that you can have. I have some flags. This flag is not there yet because I'm doing the other flags. I'm doing for other countries like Canada, Brazil, Mexico, and all of that. But I have all these emojis. The emojis I have over there. So I have the sad emoji. I have the love emoji. I have the LOL and the angry one, that's more kind of my face. And I have some confettis too, like this. Woo! This is all free over there that you can download, you can use with StreamYard. This all was made to use with StreamYard. So you can go there, it's howtogolive.com. Would be great to have you there. And if you want, go to my another channel. It's How to Go Live on YouTube. Just search for How to Go Live with the number two, How to Go Live. And then go to my website there. I'm going to be really good to have you there too. Let me go back here. Let me voltar pro meu português, né? Top, PP. Nessa quarta-feira vou estrear nas minhas lives com StreamYard. Live Raider oficial. Legal aí. Raider, deixa eu te mostrar algo legal que eu acho que você vai gostar. Que eu tenho um fundo que é pra futebol. Parece aí que você é, né? Enfim, não sei se é pra de esporte, mas parece que é. Deixa eu tirar aqui a minha tela aqui pra você ver que eu estou com um fundo, né? Mas eu tenho um fundo aqui que é bem interessante, que é esse aqui, ó, que é um fundo de um campo de futebol com as pessoas meio que tirando foto. Esse fundo aqui é muito legal para que você tenha duas câmeras, três, e você é um fundo animado, tá? Isso aí vai estar em breve aí na minha lojinha, tá? Logicamente, alguns deles vão estar gratuitos, eu tô dizendo aqui pra galera, mas é bem interessante aí para você embelezar aí a sua live com o StreamYard, tá? Deixa eu ver aqui mais comentários. Luiz Gonçalves de Oliveira botou StreamYard não faz captura de tela igual o OBS Studio. Tem essa possibilidade? Não. Tem, né? De certo modo tem. Você pode capturar a tela, você pode compartilhar a sua tela e pedir para você pegar uma janela qualquer, tá? Geralmente quando você tem duas janelas, você pode fazer isso. Você deixa uma janela, né? Um monitor em tela cheia e você captura aquela. Você pode fazer isso aqui pelo StreamYard, tá? E você também pode, né, botar o StreamYard em tela cheia, né? Enfim, num segundo monitor e capturar essa tela cheia pelo OBS. Então funciona vice-versa. É lógico, você está usando muito mais processamento da sua máquina, tá? Então fique de olho com isso. Multiverso holístico, terapias, cursos, workshops. Dessa vez eu falei tudo, tá? Porque eu tinha só falado multiverso. Opa, então quero participar do grupo, galera. Já se oferecendo do grupo. Deixa eu perguntar pelo Face. Deixei uma pergunta pelo Face. Eu não sei onde é que tá, não sei. Depois eu deixo por lá. Não apareceu, parece que não apareceu por aqui. Boa noite, pessoal. Grande Adil. E aí, Adil, tudo bom? Pepe, tudo bem, meu irmão? Tudo ótimo, tudo bem. Obrigado aí pela presença. Qual um bom PC para rodar o StreamYard, Pepe?
Luciano, o StreamYard é super leve porque ele roda no browser, né? E não é como o OBS, tá? Então, se você tem um computador que aguenta o OBS, que tem uma boa placa de vídeo, com certeza você vai rodar o StreamYard tranquilo, tá? Se você não vai fazer muito compartilhamento de tela, essas coisas, qualquer computador vai aguentar praticamente o StreamYard, tá? À medida que você, dependendo da sua placa de captura, né? Do que você está usando, aí vai fazer compartilhamentos de tela, e aí você tem que tomar um pouco mais de cuidado, você tem que ter um melhor computador com a melhor placa de vídeo, com um pouco mais de processamento, né, e mais memória, tá? Então não dá pra ser um Chromebook da vida, né, porque seria o básico do básico. Você tem que ter aí pelo menos aí um i7, né, uns 8 GB de memória e uma placa dedicada, né, a uma GPU, né, separada, vamos dizer assim, da tua placa mãe, que é pra processar o vídeo, porque vídeo é uma coisa pesada, tá? Então, enfim, de repente faz aí uma lista, né, de algum computador, me manda, eu te falo se ele é bom ou não, porque na verdade são tantos periféricos, são tantos hardware, são tantos tudo aí pra montar um computador, que aí depende muito, tem vários valores, vários tudo, vários clocks, vários processadores diferentes e por aí vai. Vamos lá, 51 minutos, juntos e misturados, temos 15 pessoas online, muito bom ter você aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o meu overlay, que eu tô todo bobo com o meu overlay novo, que eu vou fazer vários diferentes, né, mostrando pra vocês aí o que a gente pode fazer aí com o StreamYard, tendo aí um overlay animado, que parece que você tem um background animado e mais essa caixinha aí. É muito legal isso aqui que eu tô criando. Você tá vendo primeiro aqui, só eu consigo fazer, pelo menos por enquanto. Pode procurar, pode correr atrás em sites americanos, brasileiros, europeus, alemães ou por que for, que se o cara tá fazendo uma live pelo StreamYard, somente com o StreamYard assim, ele não consegue. Só eu consigo por enquanto. Por enquanto, até a galera descobrir o meu segredo. Deixa eu ver aqui, live rádio oficial, bacana, faço live com os maiores pilotos de bike downhill. Pô, legal, a gente pode criar alguma coisa interessante com isso, tá? Eu tenho um outro fundo aqui, deixa eu te mostrar, legal. Deixa eu me tirar de solo, que é esse aqui, deixa eu tirar o overlay, né? Não dá pra fazer muito rápido, mas eu tenho isso aqui, ó, que dá tipo um movimento, tipo é um túnel entrando, tá? Isso aqui não é a melhor forma de te mostrar. Deixa eu entrar aqui no meu outro computador, só pra até mesmo vocês verem. Deixa eu entrar aqui, deixa eu entrar aqui e voltar. Deixa eu voltar aqui, StreamYard, beleza. Vou entrar aqui nesse outro computador, que aí eu vou ter duas imagens, né? Duas pessoas na live, e vai ficar um pouco mais fácil pra eu te mostrar o fundo, né? O que tá acontecendo. Eu vou te mostrar vários aí, eu acho que é bem legal aí pra sua live, tá? Vou entrar aqui, vou dar cancelar o meu áudio, deixa mutar aqui, mutei, 1, 2... Por que que isso aqui não tá desligando o meu? Desligou agora, beleza. É agora aqui, deixa eu me adicionar, eu e eu, né? E aí deixa eu até remover, vou remover aí a nossa musiquinha, mas aí agora você consegue ver melhor, né, o fundo. E aí eu tenho vários fundos, tenho esse aqui, ó, Ryder, que é mais psicodélico, acho que é uma coisa mais pra galera que é DJ, de repente. Aí eu fiz esse mesmo aqui com fundo branco, acho que esse de repente pra você é legal, né, enfim, pra bike, dá uma questão de movimento, né, eu acho que é interessante, a ideia é essa. E aí eu tenho vários diferentes aí que eu tenho criado, né, de repente um desses aqui vai acabar sendo legal pra você, né, eu acho que esse aqui é legal, dá também o movimento, enfim, deixa eu mostrar aquele de futebol, que eu imaginava que você fazia uma coisa de esporte, eu acho que esse é muito legal pra galera que faz futebol, né. Tem esse aqui que eu chamo de sol, ele foi batizado semana passada, tem esse aqui que eu tô usando no meu overlay, tá, então tem muita coisa aí que tá vindo aí pra vocês aí, como background, muito, muito, muito legal. Deixa eu voltar aqui, botar o meu coisinha que eu gostei. Deixa eu ver aqui, o Adil Silva, PP, esse overlay é grátis?
Então, Adil, a gente estava brincando aqui e ao mesmo tempo falando sério, né? Enfim, eu tenho muitas coisas grátis lá no meu site. Eu vou até colocar aqui o site mais uma vez para a galera, né? O bannerzinho, que é www.howtogolive.com, tá? Tá aí, você pode anotar aí. E eu tenho muita coisa lá grátis, mas eu pago para ter esse site, 40 dólares mensais, tá? E eu tenho que tirar dinheiro de algum lugar, não vou ficar eu bancando a minha vida inteira para ter esse site, né? Enfim, para dar coisa de graça pros outros, né? Então, eu vou colocar algumas coisas, principalmente esses novos templates, eles vão ser pagos, mas a gente tá querendo, né? Uma ideia que surgiu aqui no grupo, né, de criar um grupo, né, dos VIPs, da galera que sempre participa aqui das lives, para que eles possam ter esse conteúdo gratuitamente, né, em doses homeopáticas, para que você venha participar e participe mais das lives, né? Eu estou ajudando a você a aprender. Chega a ser ridículo pensar dessa forma, mas é a forma que eu penso, infelizmente. Eu não concordo em dar coisas para vocês estarem aqui, mas enfim, é uma forma, né, da gente brincar aqui e se divertir, porque eu acho que a ideia também é essa. A gente não pode levar a vida tão sério, né? E se eu tiver que fazer isso para que a gente possa ter mais pessoas aqui toda segunda-feira, vamos fazer, vamos ver o que vai dar, tá? Então a gente tá pensando aí, eu não sei ainda como vou fazer. Eu vou conversar com a galera aí no backstage, né? Vou conversar com eles aí nas internas aí pelo Facebook da vida, para ver qual a melhor forma que a gente pode criar um grupo, tá? E no qual esse grupo fica um grupo VIP aí, no qual eles vão receber, quem participar vai receber um link, né, com esses templates gratuitamente, né? Porque são os meus seguidores VIPs, a galera aí querida, vamos dizer assim. A Dil botando ali, fechando os olhos, kkkk. O grupo W3 Brasil, Wayne botou aqui. Wayne, PP, a transmissão que faço é pegando a imagem do StreamYard e OBS. E acontece o travamento que relatei. O PC tem... É aí, com certeza, essa junção aí, cara. Essa junção aí... Ela é um pouco a problemática, tá? A memória, o que você pode tentar, o grupo Wenio, né? É tentar fechar o maior número de abas que você está no Chrome, tá? Porque o Chrome consome muita memória. E você deve estar no Windows, né? E o Windows, ele tem uma coisa que o Mac, ou melhor, ele não tem uma coisa que o Mac tem. O Mac, quando você fecha, né, um software, quando você desliga ele, fecha ele, ele desaloca aquela memória que estava alocada para aquele software. Então vamos dizer que eu abri o OBS. Ele vai alocar um X memória, 1 giga, 2 gigas de memória para fazer o negócio que ele está fazendo. À medida que eu fechar aqui no Mac, ele desaloca, né, ele libera essa memória para voltar, né, para o computador, né? Já o Windows, infelizmente, não faz isso, tá? Ele fica alocado ali mesmo você fechando, tá? Então acredito eu que você deva estar chegando ao final da sua memória. Então, duas dicas para você tentar aí, tá, Wayne? Uma, restarta a sua máquina antes de começar a live, tá? Que aí você começa com a tua memória zerada. Segundo, só abre o necessário, tá? Não abre Facebook, não abre YouTube, não abre nada. Abre somente a aba do StreamYard e o OBS. Tenta manter low profile, tenta manter, sabe, baixo ali o uso, consumo, né, da sua memória e do seu processador. Tenta isso e depois a gente volta a se falar, tá? Adil Silva, legal, tamo juntos, rindo aí, sim, com certeza, o Adil colocando pra gente aí. Enfim, gente, 59 minutos, vou começar aqui a encerrar a live, né? Amanhã eu trabalho, eu acordo cedo, eu tive que começar a live agora aqui um pouco mais tarde, o nosso horário aí, agora a gente já tem apenas uma hora de diferença aí com o Brasil, a gente tinha
2 horas de diferença. Aqui acabou, entrou horário de verão, sei lá como é que é isso. Tem uma, entrou uma hora a mais, então o que era 8 aqui era 10 aí. Agora é 9 aqui e 10 aí. Então agora aqui a gente está chegando às 10 horas da noite aqui em Orlando. E você aí no Brasil, você está chegando às 11 horas, tá? Então só para você entender isso, né? Ah, não vou poder me prolongar tanto mais às segundas-feiras, mas eu, como estou fazendo bastante live aí durante o fim de semana, sexta, sábado e domingo, se inscreva no canal, aperta o belzinho, aquela paradinha que você já sabe como é que é, porque sempre quando eu entro de supetão, você vai estar sabendo, né, e você vai poder aí participar também, tá? Live Rádio Oficial, show, obrigado pelas dicas, tamo juntos aí, obrigado aí pela presença, tá? Deixa eu ver aqui, sou inscrito e sempre curto seus vídeos, obrigado pelo carinho, né, pela inscrição, né, e vamos conversando aí cada vez mais. Gente, obrigado, tá? Enfim, deixa eu tirar aqui esse banner daqui, eu não vou tirar, só vou fazer agora com esse overlay, ou melhor, vou fazer novos overlays, esse aqui foi meu primeiro, mas vamos que vamos. Mais um comentário aqui, show, obrigado pelas dicas, Pepe, forte abraço, Deus vai te retribuir, fica na paz, com certeza, já tá retribuindo, sempre retribuiu, tá? Então fica tranquilo aí com isso, né? Juntos e misturados como sempre. Gente, deixa eu ir embora! Um abraço! Fui! Tchau, tchau!